Aqui estamos no elevador, né? Seja bem iluminado aqui, né? Fauzi Cury, coordenador de fiscalização de obra e urbanismo. Antigamente aqui funcionava a Secretaria de Obra e Urbanismo. Aí o prefeito Fábio Gentil fez excelente trabalho, essa obra muito grande, que é o Shopping dos Camelôs de Caxias. E a gente, a Secretaria de Urbanismo, desde o início, vinha fiscalizando a obra e graças a Deus entregamos para a população e para os camelôs e para a região dos Cocais e para o estado do Marão essa excelente obra realizada pelo nosso prefeito Fábio Gentil, que é motivo de muito orgulho para nós caxienses e eu acredito para todo o estado do Maranhão. Todas as caravanas aqui com a gente, de lideranças políticas, vereadores, obrigado pela presença. Marco Júnior vai receber a comitiva de autoridades do estado, chegando aqui ao nosso dispositivo. Vamos lá, secretária de Assistência e Desenvolvimento Social, Ana Lúcia Ximenes, seja bem-vinda. Agora sim, Marco Souza. Vamos, Marco Júnior. Vamos lá, olha só que coisa bonita chegando nesse momento. O nosso governador do estado do Maranhão, Carlos Brandão. Vice-governador do estado, chegando também
o nosso prefeito do Bobão, Fábio Gentil! Estiveram agora há pouco entregando obras, história digna, também chegando aqui junto conosco, a presidente da Assembleia Legislativa do Maranhão, Iracema Vale! Todos trabalhando pelo bem do nosso estado, pelo nosso povo do Maranhão. Ele, o nosso governador, um governador municipalista, um governador que trabalha com os prefeitos. E é por isso que por onde ele passa é assim, é essa a recepção, é esse o carinho. É o nosso governador, o único no Brasil que fez 300 obras em 100 dias de governo. E hoje protagoniza várias conquistas para sua gente. Por meio desta que é uma das maiores articulações políticas do estado, prefeito Fábio Gentil. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo, nosso Senhor, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Cristo Jesus revelou a grande dignidade do trabalho quando Ele, a palavra encarnada do Pai, se dignou ser chamado Filho do Operário. É uma alegria imensa para nós, né, como vendedores ambulantes, que hoje tem um sonho realizado, saindo da rua, saindo do sol, da chuva, e recebendo hoje um prédio lindíssimo, que foi, na verdade, construído por um homem que teve coragem, teve garra, e hoje está aí. Sonho realizado, caminhou feliz. Vamos, caminhão, obrigado. Hoje é um dia inesquecível, né, para essa classe, que hoje se realiza um sonho, né, com esse empreendimento aqui, com esse prédio, o Shopping dos Camelô sendo entregue. Hoje é um sonho realizado, então representa uma luta, uma conquista, uma vitória, né, uma alegria sem tamanho para toda a classe. Nosso dia a dia era sofrido, né, pegando sol, pegando chuva, pagando para guardar nas lojas, tendo que tirar nos dias de feriado. Hoje não, hoje é só alegria, hoje estamos num lugar digno, né, livre de sol, de chuva, e a alegria realmente invade o nosso coração. Iniciativa Coragem, que tem que realizar essa grande ação, que é o Shopping da Cidade, para abrigar os nossos vendedores ambulantes, que estão de parabéns, porque estão recebendo uma obra magnífica e bem estruturada. Quero agradecer a ele, em nome de todos os empresários de Caxias, que isso vai revitalizar o centro comercial e vai dar mais oportunidade para a circulação de pessoas que venham a comprar em nosso comércio. Muito obrigado, prefeito. Parabéns. E hoje, prefeito Fábio, graças à sua determinação, à sua responsabilidade, ao seu compromisso, nós estamos tendo a grande oportunidade de colocar pessoas humildes, trabalhadoras, em um local realmente que eles possam desenvolver suas atividades com muita tranquilidade, deputada Amanda Gentil. E esse shopping é mais uma marca que você vai deixar nos seus 8 anos de governo. Estou muito feliz. O nosso governador Carlos Brandão, que tem sido um amigo, que tem sido um grande parceiro de todos os municípios. Que era um sonho para Caxias e hoje esse sonho está se tornando realidade. É uma obra que é grandiosa, grandiosa não só pelo tamanho da estrutura da obra, mas grandiosa, porque dali eram grandes sonhos que hoje esses grandes sonhos se tornaram realidade. Grandiosa também, deputada Amanda Gentil, por ter sido totalmente executada por pessoas da nossa cidade, valorizando a mão de obra local, mostrando que nós temos sim aqui em Caxias mão de obra boa e grandiosa, principalmente pelo nome que ela leva, prefeito Fábio Gentil. O meu avô, o saudoso deputado Zé Gentil, o deputado que sempre ajudou as pessoas da nossa cidade, não só como político, mas também ajudou como cidadão. Hoje é uma realidade. O seu Paulo está aqui para contar, representando todos os trabalhadores informais que agora vão ter estrutura, vão ter segurança
e vão trabalhar lá, eu tenho certeza que com muito orgulho da cidade que eles vivem. E eu quero dizer também para vocês, para finalizar, além de agradecer o povo, eu quero estar aqui para trabalhar com vocês. Eu quero estar aqui para representar a população de Caxias, do Leste, do Maranhão, lá em Brasília. E para isso, eu vou tornar, para mim, vai ser uma meta do meu mandato, para que nós possamos, prefeito, reativar o prédio do INSS para que a população de Caxias... Caxias recebe hoje uma das maiores obras públicas da sua história. O Shopping da Gente, deputado Zé Gentil. O tão sonhado Shopping dos Camelôs. Esse apaixonado por sua cidade, Zé Gentil, também foi empresário. Ajudou a gerar empregos e a alavancar o comércio de Caxias nas décadas de 70 e 80. Foi vereador em Caxias e deputado estadual constituinte pelo Maranhão por 4 mandatos. Era um parlamentar atuante, com consagrada história política do Maranhão. Brasileiro, maranhense, caxiense, apaixonado por sua cidade e pelo seu povo. Nascido em 18 de maio de 1940, Zé Gentil, Zé do povo, Zé das mães, Zé da gente. A cidade de Caxias presta a você, Zé, esta justa e sincera homenagem, em agradecimento a tudo que você fez por todos nós, caxienses. Foi uma vida inteira dedicada a cuidar das pessoas. Na verdade, era um trio de guerreiros. Você, Zé, o nosso saudoso e inesquecível Talmi Rosa, seu filho, que já está em cima ao seu lado, e o nosso amigo e guerreiro Fábio Gentil, seu filho e prefeito de Caxias. E como você também é apaixonado por essa cidade, tanto que idealizou este lindo shopping. Agora, Zé, a gente tem um pedacinho de você e da sua história, eternizado nessa linda obra, que vai ajudar centenas de caxienses a terem mais dignidade, mais oportunidade, mais qualidade de vida. Tá vendo, Zé? Mesmo sem estar aqui fisicamente, você continua ajudando as pessoas. Obrigado. Obrigado, Zé Gentil. Uma homenagem dos seus amigos, irmãos, parentes e do seu povo, que te ama tanto quanto você nos amou. Viva, Zé Gentil. Viva, Caxias. Viva o Shopping da Gente, deputado Zé Gentil. O Shopping do Povo. Agora eu inicio, muito, muito obrigado pela atenção de cada um, muito obrigado, governador. Não tem como a gente não se emocionar, vendo mais do pai, aquele que realmente me criou, que me fez tornar o homem que sou, e não é porque sou prefeito, sou filho, mas por tudo que ele fez pela cidade de Caxias, homenageá-lo. É uma forma de tornar vivo a imagem de tudo aquilo que fez. Mas eu quero começar falando do shopping, não está sendo. A figura de um grande amigo, que eu disse que foi as pernas, os braços dessa construção, que ajudou comigo a idealizar essa construção. O engenheiro Murilo Novaes. Um amigo e irmão que eu tenho, que eu tenho certeza que quando ele estiver, ele vai estar sendo lembrado por isso. Está do lado. Valeu, valeu Murilo, obrigado pela presença. E na UTC também aqui a figura do nosso ex-secretário de Infraestrutura, José Miguel Lopes Viana, também se dedicou dia a dia para que essa obra pudesse acontecer. Finalizamos com o coração do gentileiro, que se dedicou até hoje para que essa obra pudesse estar acontecendo. Mas não hoje. Nós estamos mostrando à população do nosso estado o quanto é importante uma união. E só no estado é esse palanque aqueles que não querem contribuir para o engrandecimento do nosso município. Porque a política se faz como ensinou o Brandão. Aglutinando pessoas, somando e não dividindo. Aglutinando, chamando, fazendo que esse povo possa fazer parte de um governo que a população possa ser beneficiada. E assim, um gesto nobre, humilde, a deputada Cláudia Coutinho, o Ronaldo Alencar, o Ferdinando Coutinho, o prefeito, que aqui estão,
entenderam que a gente precisa andar lado a lado, desenvolvendo os mesmos projetos, colocando o governador do nosso lado e trazendo os benefícios para a população de Caxias. Com o apoio da deputada Daniela, que aqui estão, com o apoio da deputada Amanda Gentil, do nosso governador Carlos Brandão, do nosso vice-governador Felipe Camarão, de toda a Câmara Municipal de Vereadores, de todos os agentes políticos, de toda a população de Caxias, eu tenho certeza que a gente, no final da nossa gestão, vamos entregar a cidade com o maior número de obras possíveis da nossa gestão, em qualquer gestão. Nós estamos trabalhando com afinco, nós estamos trabalhando com muito respeito e com muito amor. E aqui nós agradecemos a primeira presidente mulher da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, nossa Iracema Vale, que aqui trouxe para Caxias, com todos os deputados estaduais aqui presentes, uma Assembleia itinerante. A Assembleia Legislativa que tornou Caxias a capital do Maranhão por dois dias, sábado e domingo, com vice-governador, sexta e sábado, vice-governador, governador, deputados, deputado federal, deputado estadual, vereadores, prefeitos de outras cidades. Isso mostra que nós temos um compromisso grande de mudar a história desse município. E aqui esse shopping foi idealizado e imaginado por todos os prefeitos que me antecederam. E eu não vou aqui tecer crítica nenhuma, porque como engenheiro que sou, sei da dificuldade que é de se construir uma obra dessa com recursos próprios. Obra que demorou quase 5 anos e que foi muito criticado por muitas vezes. Todo mundo ou muitas pessoas dizendo que a obra não aconteceria. Mas tendo que economizar, apertar o cinto de um lado, apertar o cinto de outro, buscando os caminhos para poder pagar a parcela no final do mês, não foi fácil. Mas hoje, em homenagem a todos os camelôs de Caxias, em homenagem a todos os vendedores informais que trabalharam, que acreditaram, uma das maiores obras municipal do estado do Maranhão. E agora, muitos deles já têm os netos trabalhando aqui. Portanto, é um prédio de geração de emprego, com conforto, segurança, para atender bem o cliente, para que eles possam ganhar o seu dinheiro e a população ser bem atendida. Um exemplo, Fábio, um exemplo do Maranhão, um exemplo de coragem, acima de tudo, um exemplo de dignidade. Você olhou para os ambulantes, você olhou para os camelôs, como muitos chamam, você olhou para essa classe que muitos não olham, não enxergam a importância dessas pessoas que estão procurando um jeito de ganhar e sustentar suas famílias. Desse ano, já acho que já tive aqui umas 4 vezes. E está até ciúme nos outros municípios. Mas é porque aqui, gente, a gente tem entregue muitas obras. A última vez que eu vim aqui, acho que inaugurei 6 ou 7 obras. Hoje já inauguramos a escola Tales Ribeiro. Estamos agora aqui inaugurando essa obra que é do município, o Shopping Popular, Shopping Zé Gentil. Vamos inaugurar mais tarde uma obra do estado, que é a Casa da Mulher, é a segunda do estado do Maranhão, e depois as casas, que são obras também do município. Thank you.
coisa que tem que ser reconhecida e ser valorizada pela população de Caxias e modelo para os outros municípios. Por quê? Porque aí está tirando essas pessoas que trabalhavam, que trabalham na rua para trabalhar no local que tem acomodação, que tem segurança. Isso significa dizer qualidade de vida. Jane Leila, de manhã monta e de tarde desmonta. De manhã monta, aí de tarde desmonta. Aí quando a chuva vem, aí cobre de novo, aí torna descobrir. Há quanto tempo dessa luta? Tá com 25 anos já. É, porque eu tinha que pagar a faculdade da minha filha. Aí ajuda mesmo nas tarefas de casa, porque meu marido saiu do emprego. Aí eu tenho que estar ajudando ele nas algumas coisas que faltam de casa. Nós estamos muito felizes. Depois de hoje, eu estou me sentindo muito feliz, porque eu não vou ter mais que estar empurrando banca, e de que estar amarrando banca, e nem pegando chuva e nem sol. Inclusive, a minha pegava mesmo o sol mesmo de frente, de tarde. É um momento de conquista, de felicidade, e eu sei que a gente vai ter paz aí, porque lá nós não tínhamos, porque o malandro passava e carregava tudo que era da gente. E agora nós... esse desconforto ainda. Esse desconforto. E agora nós vamos ter um conforto, porque nós estamos no bosque. Eu só quero dizer que eu estou muito feliz mesmo por isso. Quero agradecer o mesmo do prefeito e o Gentil Neto, porque se não fosse ele, eu não estaria aqui. Foi um esforço. Todo mundo está tendo que agradecer a ele, porque foi o prefeito que deu término nesse choque. Esse aqui, né? Esse box aqui. Maria da Conceição Costa da Silva. O que começou foi a precisão mesmo, que só meu esposo trabalhava, né? E eu só em casa com as meninas, tinha três filhas, não tinha como eu ajudar, eu arrumei essa banquinha aqui no calçadão e vim trabalhar. Uns tempos eu fiquei, mas quando elas cresceram, mais ou menos, ficaram a idade de uns 15, 16 anos, elas tomaram de conta. Aí eu fico administrando em casa e elas aqui. Tive até uma filha minha que foi formada através do dinheirinho dessa banca, que eu não tinha como ajudar, e elas trabalhavam para se manter. Foi isso que me fez eu vir ao calçadão, foi isso aí. Eu mesmo não estava aqui, mas eu ficava preocupada demais com minhas filhas, pedindo para um dia ter outro meio, né? Arrumar outro lugar, local para ela ir, que é essa que está aqui, que fica, né? Porque o sofrimento, né, dela na chuva, sol, chuva, né? Mas era um jeito, é a chuva, né? Tem que cobrir a banca e gotejando, aí joga o prato. Ainda bem que ela ficava aqui, mas os outros colegas dela de lado ajudavam, né? Pôr o prato, aí enrolar. Eu vinha com chuva ou com vento, enrolava a banca, senão molhava as bolsas. É sofrimento, moço. É, vendia bolsa, calcinha, tiara, fivete, tudo quanto. Às vezes não molhava, às vezes, porque até as meninas da loja, quando via ela aperreada demais, coía e ajudava, não sabe? Eu ajudava assim, que chama Raimundo, só chama assim, calçadão. Ah, significa uma coisa muito importante para a minha vida e da minha filha, que eu agora vou ficar sossegada em casa, né? Eu venho também por aqui dar uma ajudinha para ela quando tiver um tempinho, né? E te vem por aqui, que agora fica melhor de eu vir também, que fica melhor, né? À tarde eu venho, posso ficar com ela aqui, né? Ficou tudo bom agora, graças a Deus.